inscreva aqui no começo do vídeo pra pedir um like, porque é muito importante mesmo pra série continuar, velho. E ela só vai continuar se vocês arrebentarem o botão de gostei, velho. Sério, ela só vai continuar, mano, se arrebentarem mesmo o botão de gostei. Vamos fazer um trato desse vídeo que chegar a 15 mil likes. Até o próximo vídeo de Boruto eu vou fazer um especial de meia hora, velho. Mas, mano, tem que chegar, velho. Não adianta cobrar isso, não chegar. Então, mano, manda pro seu amigo, pra seu amigo, pra todo mundo. Demorou, galera? Também se inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo aqui do canal. Beleza, galerinha? Então é isso aí. Fica com o vídeo. Valeu, falou e tchau. Ai, a gente já tá andando aqui há muito tempo e a gente não encontrou nada em relação àquele portal, aquela dimensão. Como que a gente vai pra outra dimensão? Eu tava até agora procurando sobre eles por aqui, alguma coisa. Não tem nada. Não, eu já falei pra você não ficar andando com essa lágrimas por aí. Se alguém vem, a gente tá ferrado. Mas ele é rápida, então a gente tem que fazer isso. É, o meu Mewtwo também é rápido, mas se colocar um Mewtwo aqui, todo mundo vai ver. Esse cara aqui, entendeu? Ah, depois tá, depois tudo a bem. Gente sai no jornal que tem treinadores com Pokémon lendários e vem atrás de nós. Você não achou nada aqui mesmo? Não, eu não encontrei nada. Peraí, deixa eu ver nesse lago aqui, peraí. Não tem nada aqui? Não vai ter nada nesse lago, né? Ai, não tem nada aqui mesmo. Tá, tá. Peraí. O que tem aqui? O quê? Peraí, tem alguma coisa aqui? Não lembro ter... Acho que eu coloquei bala no meu bolso. O que é isso aqui? O que é isso? O que é isso? Eu não sei, tá no meu bolso aqui. Ah, deixa eu ver. Tá, peraí, pega isso aí, peraí. Aqui, ó, tem três disso aqui. Cristal, meu Deus. Peraí, ó, tem um livro aqui. Meu Deus, eu nunca carrego o livro. Eu vou matar você. Por quê? Eu vou matar você. Por quê? Não, por quê? Isso é o cristal pra gente ir pra outra dimensão, seu idiota! Peraí, tem um livro aqui, peraí, tem o teu nome aqui. Peraí, olha aí. Que é pra você, olha. Ai, tá, deixa eu ler. Esses são os três cristais que eu tinha para a dimensão para aprender o Mewtwo para sempre. Tem mais 9 espalhados pelo mundo. Vocês vão ter que achar para conseguir prender ele. Boa sorte. Mas como que isso aqui tá no meu bolso? Eu não vi ninguém passando. Ai, eu entendi. Eu entendi quem tá falando comigo. Meu Deus, senhor. Meu Deus, olha o Mewtwo. Quem? As pessoas, os exércitos do Mewtwo, meu Deus, ferrou. Meu Deus, ai não. Quem que tava falando contigo? É o Arceus. O Arceus? Ah, o Arceus tá, além de possuir, eu tenho que colocar objetos em mim. Ah, não, mas tá. Você não tá entendendo. Ele possuiu você e deixou esses três cristais que ele tinha. Então quer dizer que isso aqui vai fazer a gente prender o Mewtwo de volta? Digamos que isso daqui que vai fazer o portal pra outra dimensão. Então a gente tem que ir atrás disso aí. Eu vou matar você. A gente tinha os três cristais desde sempre. E não, a gente não, procurando. Não, eu pensei que era balinha. Não, não. Não, para, por favor. E se eu tivesse perdido esses cristais? Não, não vou perder. É bem que eu entrei na água ali. Vai que seria uma coisa que não podia entrar na água, né? Meu, mas tudo bem. Deus. E se a gente tivesse perdido? Meu Deus, eu nem sei o que eu faria. Tá, tudo bem. O que a gente faz agora? Tá, já que a gente tem os três cristais. A gente tem que conseguir mais 9, né? E onde é que pode ter esses cristais? Bom, já que o Arceus tinha só 3, quer dizer que, sei lá, vai que algum outro Pokémon tem, sei lá, algum treinador muito lendário deve ter, não sei. Será que não tem a ver com os lendários? Você sabe onde ficam os lendários desse lugar aqui? Desse lugar aqui não, mas eu sei um lugar que pode ter muito lendário. Muito lendário. Ah, eu lembro que você me falou aquela ilha, não é? Sim, e se lá tiver? Será? Alguma pedra? Pode ter alguma pedra lá? Lá uma vez eu fui, eu achei a pedra da mega evolução do meu Mewtwo. Será que... Qual que é a cor dela? Roxa. Nossa! Não é possível. A gente tem que ir pra aquela ilha, então será? Deve ter alguma das pedras lá. Pode ter. Ai, meu Deus do céu, será que a gente vai... E se a gente for pra lá à toa? E se não tiver nada lá? Mas a gente tem que arriscar, é o único jeito de derrotar aquele monstro. Tá, tudo bem, tá, a gente tem que ir pra lá então, mas... E se a gente procurar por aqui, sei lá, antes da gente ir pra aquela ilha? Vamos procurar algumas coisas por aqui antes de ir. Ah, tá, a gente precisa de mais 9. Calma, mais 9.
Deve ter algum treinador, alguma talvez coisa. Talvez os berços dos lendários originais pode ter também. Os lendários originais, o meu Articuno. Lembra que você disse pra eu procurar lá no gelo? Sim. Então, eu fui lá na geleira. Nossa. E tinha? Pera. Você... É, não tinha nada lá, não tinha nada. Só que, tipo, eu não procurei, né? Eu achei o Articuno. Ah, entendi. Eu tava pensando aqui. Existem alguns treinadores que têm os pokémons lendários também. É verdade, eu tenho pokémons lendários. Só se que... se eles tiverem essas pedras? Pode ser que alguns treinadores tenham, verdade, né? Eu acho que eu já vi isso em casa uma vez. Você viu? Não, não é possível que meu pai tenha uma dessa. Não, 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 não. Não, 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 não. Disse que você não... Nossa, você disse que depois eu que tinha no bolso que era ruim, né? Mas eu não sabia que era isso. A gente tem que ir lá em casa agora. Muito rápido. Tá, vamos lá. Esses negócios. Eu não consigo... Não tô conseguindo enviar meus pokémons. É a grama, é a grama. Aí. Ah, muito bem. A gente tem que ir em casa agora. Muito urgente, muito urgente, muito urgente. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ai, pra onde que era a nossa casa? Pra onde que era, você lembra? Tudo bem, peraí, tô indo. Não, peraí, vai. Aí, é pra ir, pra ir. Muito bem, tá indo pra cá, aí. Será? Não, pra cá, me segue, vem cá. Tá. Vem cá. É por certeza? Aqui, eu acho. Eu acho que é pra cá, eu acho. Meu Deus, senhor. Não. Ai, meu, a gente tá perdido. Quanto que a gente procurou aqui? A gente ficou uns 2 dias nessa floresta. Nossa, eu nem vi o tempo passar. Ai, tá, a gente vai achar. Calma. Deserto. É pra cá, achei. É pra cá. Tenho certeza. Pra cá? Eu acho. Tem certeza mesmo? Não, mas acho que é. Ai, meu Deus, se meu pai não tivesse essas pedras, eu tô ferrado. Não, eu já vi isso uma vez. Mas se o meu pai tem... Não. Não tem a ver com os treinadores lendários, não? Achei minha casa. Tá, muito bom. Tá. Deve estar nas coisas do meu pai. Deve estar muito nas coisas do meu pai isso. Se aquele cara não pegou, né? Ai, meu Deus do céu. Ah, o meu tio? Sim, ai, meu Deus, se ele pegou. Chegamos. Temos que olhar minhas coisas. Calma, nossa. Calma. Será que tem aqui? Tá aqui? Calma, deixa eu ver. Era pra tá... Não, aqui não tá. Calma, deixa eu ver as coisas do meu pai. Também não cadê, tá. Cadê? Aqui. Também não tá. Ai, meu Deus do céu, onde que meu pai guardou isso? Era pra tá aqui? Era pra tá nesses lugares, meu pai. Será que tá aqui embaixo? Deixa eu ver. Tá, peraí. Não é tá. Possível que meu pai perdeu. Era pra tá no lugar do teu pai, ele, né? Se não tá aqui embaixo, não tá em nenhum lugar. E se tiver aqui? E agora? Se tiver aqui embaixo, eu vou quebrar a cara dele mesmo. Não tá, não. Para. Tá, não. Ai. Por quê? Não sei. Não tá aqui. Não tá em nenhum lugar aqui. Não. A gente precisa prender o Mewtwo a qualquer custo. Não. que é isso? Quem que é esse? É o Mewtwo do mal. Ele tem conseguido falar com a gente. Lembra de quando eu entrava na mente de você? Ah, como assim entra na nossa mente? Sai. Não quero saber. Deixa... Finalmente eu consegui quebrar a barreira do antigo Mewtwo e voltar a falar com você. Eu estou 2 vezes mais forte do que o último encontro. Você está mais forte? Meus poderes psíquicos, mesmo sendo humano, estão evoluindo. Não, mas eu tenho um plano pra deter você. Você mal. Agora? Você me aguarda, eu tenho um plano pra te deter você. É, seu Mewtwo malvado! A gente tem um plano pra te deter você. Ah, você está dizendo as pedras? As pedras que o Arceus deu pra vocês? Como você sabe disso? Eu fiz uma visitinha na sua casa. Ah, não, ele... impossível, ele não pegou. Não, você não pegou, disse que você não pegou. Ele pegou. Não. Eu peguei a pedrinha. Não, agora a gente tá ferrado. E mais uma coisa, vocês me ajudaram, sabia? Por quê? Porque eu acabei descobrindo que existe uma pedra reversa, onde não leva pra essa dimensão, e sim leva pra dimensão de Arceus. E eu vou poder tomar o trono dele. Ai, não. A gente tá jogando o jogo dele de novo, meu Deus do céu. E agora? Calma, a gente tem que pensar. Ele tá com uma pedra. Se a gente pegar as outras pedras e tentar pegar essa pedra dele, a gente pode jogar ele na dimensão. Sim, a gente tem que ir contra o tempo, porque ele pode pegar as pedras pra ir pra Arceus. Não, a gente tem que proteger o Arceus. A gente tem que se tornar um só com o Arceus agora, tá bom? Isso mesmo, é verdade.
Tá, tudo bem. Tá, vamos procurar essas pedras em algum lugar, eu não sei. Ó, se o Mewtwo sabia dessas pedras, quer dizer que os Pokémon lendários também sabem. Então Sim. vamos, sei lá, tentar achar algum Pokémon lendário e ver se ele sabe de alguma coisa, não sei. Vamos. Não, tem uma pedra com o Mewtwo. Esse cara sempre tá no meu caminho, não é possível. Ai, meu Deus do céu, que vontade de acabar com a vida desse cara de uma vez por todas. Eu tenho que achar essas pedras logo. A gente vai conseguir. Ai, vamos achar essas pedras. Ai, eu vou acabar com esse cara.